assim, ó. Ô, delícia, não sai daqui. Obrigado, legal, obrigado. Eu tava falando em off aqui, ele parece aquele teu primo, né, que você já conhece desde que nasceu. Você passou alguns anos sem encontrar, eu falei assim, cara, parece que a gente já se conhece. Acho que rola uma intimidade já. De cara. Eu já posso chegar falando assim, o que você fez aquilo, né, cara? Pô, sacanagem comigo. Sacanagem. Conheço, assim, parece, assim, muito mais íntimo de vocês do que alguns parentes que a gente tem. Aqueles outros, os mais folgados, eu te conheço, sou fã de você desde criança, cara. Desde criança. Da mesma idade. Mas eu já fiz o Dig Dig Joy de boy pra boy. Desde da comigo. O cara realmente tá ligado no repertório. É, não, eu sou do tempo do que é assim. É, mas a gente tem a mesma idade mesmo, não é? Papataio, no taio. Caraca, o cara eu conhece de verdade. Aí eu respeitei. E se não tiver papataio no taio? Não, a última eu não deixo pôr a mão. A primeira eu não tomo injeção. Não tomo injeção. Aí encerra quando... É, foi assim. Mas vamos começar o programa. Essa do primeirinho também, né? Essa música foi essa, não é o primeiro, segundo disco? Eu já não sei mais, faz quanto tempo. Foi quando eu tive condições de ver. Vamos falar com a galera de casa. Muito boa noite pra você que tá assistindo a gente. A gente acabou de começar o Vevo Sessions ao vivo, diretamente de São Paulo, pra todo o Sistema Solar. Pra quem tá vivo no mundo. Exato. Essa foi boa. Ou pro, só pro Brasil mesmo, mas tudo bem. Vai pro mundo, é nóis. Pra você que tá aí com a gente, tamo junto. E hoje o bicho vai pegar aqui, a gente tá com esses caras, enfim, que já tem muita história, todo mundo já tá ligado, todo mundo conhece muito bem. É, enfim, eles são a dupla sertaneja que mais se destacou em 2015, são mais vistos do que novela, os números da internet dos caras são realmente impressionantes. E é por isso que a gente vai agora engrossar essa estatística e a gente vai fazer aqui um Vevo Sessions pra entrar pra história.
Sensacional. Diga esse passagem, é o Júnior Lima falando. É. Só, né, porra? Tá pensando aqui. Nada embaixo. Mais, nada menos que o meu ídolo. Tá vendo? Entendeu, gente? E é pra isso que a gente conta com você de casa, que tá assistindo a gente, que tá ligado. Você fica com a gente, espalha a notícia por aí, que a gente tá no ar, ao vivo, com seus amigos, todo mundo que você acha que pode gostar. Enfim, a sua participação é realmente importante pra gente. Não é não, Léo Bate? Cadê o Léo aí no meio da galera? Oba! Aê, tá aê, escondidinho aê, ali, pois é. Beleza? E aí, Léo? Bom dia. Rapaz, mano. Esse é o Léo. Prazerzão. Henrique, Diego. Ó, o Léo tava literalmente vocês. Escondido, né? Ah, é, então, cadê? Cadê? É. Cara, tipo, graças surge. A vocês, sempre que eu viajo, eu tenho que ficar na suíte 14. Você chega no hotel, você pede. Se não tem, vou embora. Você sai fora. Sai fora, não tem essa. Essa é boa. E o Léo vai fazer a conexão de você de casa com a gente aqui, então você vai mandando as suas perguntas. Conta aí, Léo, como é que é? Aí, galera do Twitter, mandem suas perguntas pro Henrique e Diego, usem a hashtag VevoSessions, vamos estourar esse Twitter, mandem muita pergunta e é nóis, eu vou representar vocês aqui. É isso aí, muito é bem. Nóis. Afinal de contas, hoje a festa vai ser boa, não é não? E o bicho vai pegar. E o bicho vai pegar? É isso aí. É o que a gente vai ver agora. Agora. Vamos agora. De festa boa. Vamos lá. Pra ficar bonito, vamos fazendo assim, ó. Bate na palma da mão, vai. Tchau. Pras gatas, as mais lindas, sem noção. Olha o camarote lotado, sabotando os pancadão. Eu desço champanhe, as mina pira e vagão pau. Pela frieza no geral, o povo ficando louco, todos desorientados. Essa mulher não pode saber. Vem, ah, vem, vem, vem. Que do meu lado você beija sem noção. Que do meu lado você bebe tequila pura. Que do meu lado dança aquele arroz. Aqui, nego, só dançando, todo mundo, quero ver assim até o final do programa. Já aí, tá galera. Quentinho já, né? Já, tá quentinho. Tô vendo vocês de jaqueira. São Paulo, né, irmão? O cara sai de manhã com um casaco, amarrado aqui, com um protetor solar, um bronzeador, que é coisa meio-dia, tão no sol. Você nunca sabe o que vai acontecer mesmo, né? Mesmo. Bom, a gente vai agora pras perguntas do Twitter. Cadê? Já perdi o Léo de novo. Aqui, cadê? Aqui, ah, aqui. É? Eu sou muito alto. Você é muito alto, Léo? Sim, Léo. Sim. E aí, como é que tá? Como é que estão? Ah, na verdade, eu tô falando aqui que as perguntas já estão, mano, bombando, é já isso? Já estão começando aqui. E aí? Pode perguntar? Pode perguntar? Por favor. Lembrando que sempre usem a hashtag VevoSessions pra mandar as perguntas. E a primeira pergunta aqui é da Ana Carolina. Se não fossem cantores, o que seriam?
Ai, ai. Ó, ó. Eu trabalharia e olha que a Ana Carolina Ana perguntando. Ana Carolina, imagina. Nada mais, bora, nada menos, mano, que ela, né? Daqui a pouco o senhor Jorge também vai perguntar. Faz um dueto. Eu trabalharia, eu acho que na área de saúde também. Eu gosto muito de cuidar das pessoas. Tanto do coração quanto... Né? Olha, já que você falou tão bonito, hein, já que ele falou tão bonito em cuidar das pessoas, eu também. Acho que advogado também é cuida das pessoas. Cuida das pessoas, né? Cuida das causas das pessoas. Eu fiz direito até o terceiro ano, fiquei com 6 dependências. E aí, nesse meio termo, minha mãe falou, decide, né, meu filho? Eu falei assim, então vou te contar uma história. Eu tô programando uma viagem, tem 6 meses, eu tô indo embora. E já eu e o parceiro já vamos fechar a faculdade aí. Ele tava, na época o Diego tava acabando o terceiro ano, né? Não, já tava fazendo cursinho, coisa assim. Passado no vestibular, minto. Tinha passado no vestibular. Aí fomos embora do Mato Grosso e nunca mais voltamos. Já, ficamos já assim, artistas nacionais da noite por dia, você entendeu? Quando sai de casa, você tá ligado do que eu tô falando? Porque o artista, às vezes, ele, o santo de casa não faz milagre. Então o cara tá em casa tocando ali, ele arrebenta, canta de segunda a segunda. Chega alguém que mora na cidade do lado, tá o nome do cara embaixo, artista nacional. Agora tô chique. Agora tô chique. É o upgrade. Mas é, advogado, outro ia ser alguma coisa aí na saúde. Não, mas acho que o Brasil ganhou com vocês fazendo música melhor do que advogando, mas já também. Que você tava com tantas dependências. Eu não queria mais, né, Júnior? É difícil o negócio, estudar é difícil. Tá legal. É bacana pros jovens que estão vendo aí, bacana estudar, tem que estudar mesmo. Claro, lógico. Só que na nossa profissão, a gente conseguiu aí sobressair, né? Que é uma coisa muito difícil também. E não é que a gente não estude, estuda muito. Música você estuda a cada dia que passa, não pode parar nunca. É igual uma medicina, né? Lógico. Você tem que estar se aperfeiçoando toda vez. É um trabalho como todo outro. Exatamente. E aí, Léo, mais perguntas? Vamos lá, mais perguntas aqui da Fernanda Soares. Só faltou a Fernanda Souza. Eu falei, cara, o que tá acontecendo? Só celebridades. Só celebridades. Né? E aí? Quais os próximos passos da carreira? Pra cima, né? Não, brincadeira. Eu acho que assim, a gente agora... Acabamos de lançar a segunda música desse novo álbum, que é O Tempo Certo, que é a música que chama Senha do Celular. E vem momentos. Acho que toda a carreira do artista tem momento de lançar uma música romântica, uma mais agitada. E você tem que ler o mercado, saber o que seu público tá querendo. Nossos fãs são fãs, assim, bem críticos. Eles falam muito sobre o nosso trabalho. Eles palpitam... Vocês ouvem os palpitos? Escuta, muito, muito. Importante. Por exemplo, aqui... os fãs, tem muitos aqui que já completaram esse ano mais de 60 shows que eles já foram com a gente. Olha só. 50, 60, as minhas já estão ali. Então, assim, eles sempre vêm falando, que... aquela música, o pessoal tá gostando mais dessa, daquela. Então, assim, já é um feedback mais rápido, tanto no público que vai no camarim, quanto na internet também, que a internet hoje é uma ferramenta, um braço indispensável. Sensacional, é verdade, é importante. O que vocês vão tocar agora? Qual vai ser a próxima? Rapaz, eu acho que tem que olhar pra trás. Completamente amor. Nós vamos cantar uma música que fala de amor. Falar em romantismo, né? É, lógico, é. Falar em coisa séria, vamos até sentar, viu? Olha só. Ah, olha só. Ah, deixa eu... Bom, depois eu falo, vambora. Não adianta eu querer mudar teu jeito, afinal eu sei que ninguém é perfeito. Eu vou tentar ser paciente com suas manias e defeitos, dar uma resposta pra quebrar esse silêncio. Ainda estamos presos nesse sentimento. Eu sei que vou querer pra sempre ser o seu amor de qualquer jeito. A sensação que me faz teu que nunca vai embora, aquele abraço me faz te lembrar a toda hora, aquela música que te acalma, eu tô ouvindo agora. Vocês vão. Que me faz teu que nunca vai embora, aquele abraço me faz te lembrar a toda hora, aquela música que te acalma, eu tô ouvindo agora. Vem, vem. Ah,
amar. Preciso te amar. Eu também. Essa música tem uma pegadinha engraçada. Você viu que ela tem um negócio de um... Você lembra uma música americana no meio? Se alguém me lembrar o nome do cantor pra mim falar, senão eu vou falar o nome errado aqui. Verdade, essa melodia é conhecida mesmo. De onde é que vem? James Blunt. É. Boa, não ia errar, né? Essa menina é um iPod da música. Ela já falou tudo. Ela já falou tudo. Até o... Se é o CD antigo, se é o segundo CD. Tá sabendo tudo. Você tá esperto, hein? Agora que essa... Eu não esqueço mais. Se um dia precisar, vamos carregar você pro resto da vida, viu? Essa fã já tem dono, mano. Isso aí. Ah, essa fã é nóis, né? Não, o cara do ensino da pan é coisa boa, bicho. Eu sou ciumento, agora gostei. Achei que era só eu que tinha esse. Mas é porque tá, ela aqui, ela tá quase todo Vivo Sessions. Ela foi sorteada várias vezes pra vir pra cá. Ela acompanha bastante, já faz bastante tempo, né? É gostoso, é demais. É demais, é muito legal. Bom, eu tô recebendo aqui informações. O diretor tava me falando aqui que no começo já tava bombando o Twitter, mas agora já tá beirando o insuportável quanto a galera tá pedindo Suite 14. Me explica, pelo amor de Deus, o que acontece com essa música. Cara, é impressionante você... É tão gostoso poder falar contigo isso, ainda mais com quem tá ouvindo a gente, que mexe com música. Nós vimos já de um trabalho muito longo, nós já tínhamos feito vários rodeios daqueles importantes, feito shows em casas onde todo artista... A gente compara muito ao futebol, porque é uma brincadeira muito rápida isso na cabeça, né, do brasileiro. O cara joga futebol, ele quer um time Série A, ele quer jogar na seleção brasileira e, se possível, jogar na Europa, enfim, uma Champions League, uma coisa assim. Então, para nós, a música, nós vimos ali Série B, né, Diegão? Nós vimos ali devagarzinho, trabalhando, já estava bem legal, um primeiro DVD, tivemos a participação de grandes artistas, grandes amigos, e Deus mudou a nossa vida no dia que nós gravamos o segundo DVD, que o nome do DVD vem como Tempo Certo. E aí, lança a primeira foi música. Foi no DVD, então, que veio foi o Foi no DVD, foi. Que o nome chama até Tempo Certo, veio essa música, Suite 14. Que entrou, foi a última música a entrar no repertório. Acontece muito isso, né? Cara, geralmente, quando vem uma música bem, tipo, estouro mesmo, igual a galera comenta, assim, nos bastidores. Tempo Certo de Deus, né? Geralmente a última música, a galera, ou então o artista que não queria gravar. Ou então ela tira o lugar de alguma outra música que, na verdade, não era tão boa e tava no disco. Exatamente. E você vinha muito tempo gostando daquela lá, né? Porque o repertório você vinha muito tempo separando. Você vai namorando. Mas com a Suite 14 foi incrível, que na hora que o compositor, que é o nosso diretor musical, Maurício Melo, cantou ela no violão, ela se já, puxa, era meu aniversário. Bacana, cara. Era meu aniversário, o cara falou assim, ouve aí meu presente de aniversário pra você. E esse Maurício Melo, além de ser um compositor, ele é editor, ele tem uma editora, e ele veio trabalhar com a gente como diretor musical pra ajudar a dupla a fazer o repertório do DVD, entendeu? Então assim, quando ele colou, porque o primeiro DVD nosso, ele já tinha, junto com as composições que a gente fez junto, somando as músicas dele, que ele tinha assinado 9. De 20 tinha 9 dele já no primeiro DVD. Bastante. No segundo, ele entrava com 6 músicas, 6 ou 7. Então, assim, engraçado como pode, né? A gente apostou tanto nas ideias que vem da cabeça daquele cara e aí a coisa veio mesmo. Então... A primeira música, assim, que, né, mudou nossa vida foi o Divisor de Águas, veio da mão dele. Então, acho que isso aí é muito bacana quando você aposta também. Tem amizade com o compositor, né? É legal você conhecer o cara, porque o cara senta com você, ele começa a falar de temas e aí você já, abertamente, quando ele fala assim, não sei o que, assim, não gosto, não cantaria. Então o cara já sagra, você não vou fazer uma música dessa pra ele, porque ele não gosta. E por ele estar com a gente desde o comecinho ali do primeiro DVD, do nosso primeiro conhece DVD. Conhece muita onda de você. Exatamente, conhece. Ele já sabe certinho o que a gente precisa. Isso é ótimo, né? Porque aí o cara já, quando vocês estão na estrada fazendo um monte de show, vai chegando nas músicas. Ele nós temos praticamente o mesmo tom de voz, assim, a gente alcança as mesmas coisas, então... Quando ele compõe a música e manda pra gente, ele já manda no meu tom. E vira e mexe, eu falo assim, vou subir um tom. Ele fala assim, eu sabia, mas eu não aguentei. Ó, esse cara avaliou, hein, bicho? Trata bem. Mas, na verdade, essa música, ela realmente, a Suite 14, ela virou um fenômeno gigantesco, né? De números, tem que falar. Então, a galera já tá chegando em 100 milhões de visualizações na Vevo. Faltam 9 milhões. Então é por isso que agora a gente vai lançar aqui a campanha. Vamos chegar aos 100 milhões. Dos 100 milhões do Suite 14, pelo amor de Deus. Agora a gente tem que abraçar essa causa. Agora tá mais fácil. Vou fazer um pedido então. Convoquem, por favor. Vou convocar.
Se chegar aos 100 milhões, eu prometo que eu vou atrás desse cara pra ele cantar a Suíte 14 com a gente. Nossos fãs aí. Nós vamos só. Já prometeu me colocando na minha. Se chegar aos 100 milhões. Isso é maluco, mano. Se chegar aos 100 milhões aí, no, vamos dizer, agora nós estamos no final do ano, antes do final do ano, né? Antes de acabar o ano. Antes de dezembro. Antes de dezembro. Se chegar, eu prometo aos nossos fãs a ter esse presente, não só pra mim, a minha família também, a todo mundo que sabe nossas histórias. Nós vamos, eu vou atrás desse cara onde ele estiver, sabe pra quê? O Diego vai tocar violão e você vai fazer alguma coisa na percussão pra gente cantar, gravar ela. Uma bateria, alguma coisa. Nós vamos embolar alguma coisa aí. É nóis. É nóis, fechou? É nóis. Já tá incluído. Né? Então, ó, já perceberam que o negócio é importante. Então vocês usem demais. A hashtag é 100 milhões na Suíte 14. É isso. Com Henrique Diego e Junior Lima. Aquela hashtag, desse tamanho ocupa, não. A pessoa erra uma já. Ai, mas o que aconteceu? Esquece o Jota, galera. Vamos marcar pra galera. Ó, hashtag 100 milhões na Suíte 14. Não confunde, porque aí tem que canalizar, ajudar. É isso aí. 100 milhões na Suíte 14. Vocês estão ligados que quando uma música faz muito sucesso, que nem essa, os covers na internet pipocam geral. Assim, é, né? O mais gostoso. Então a gente acabou juntando algumas dessas imagens, dessas homenagens dos fãs, pra fazer a nossa homenagem humilde aqui do Vevo Sessions pra vocês. Então, olhem lá, vamos lá. Vou assistir. E vai ver que o frio é maior quando eu não for mais seu cobertor. Nem ouvi minha voz dizendo: já é hora, acorda, amor. Ainda tem amor pra nós, seu lugar é aqui. Não passou nem vai passar quando a gente ama é assim. Briga, separa, quebra a cara e volta a ver. Que sem outra vida é tão sem graça. Se liga agora, tô te esperando. Vou te contar o que eu tô imaginando. 14, banheira de espuma, nós dois se amando e a lua por testemunha. Jantar luz de vela, champanhe com cereja, e a vida inteira o nosso amor de sobremesa. Oh, oh, ah. E a vida inteira o nosso amor de sobremesa. De palmas aí. Muito bem. Muito legal, muito legal. Bom, então acho que agora... Até eu gostei da homenagem do César Minotti. Você viu? Até o César Minotti. Já manda abraço pra ele. Hoje é dia das celebridades aqui, só, meu. Só. Eu já tava achando um apelido dele pro seu amigo Léo, mas vou falar não, hein? Em off eu falo depois. De bom, vamos ouvir a Suíte 14 agora, né? Vai agora? Agora. Ué, estamos falando da música. Já quero ver todo mundo aqui, ó, só na... coreografia. Obrigado pela homenagem de cada um deles aí. Só se vocês levantarem a mão pra cima aí, tá bom? Pode ser? Então vamos de Suíte 14. Vai segurando! Vamos lá! Mão pra cima aí! Faz assim, ó, sai pro lado do outro, fica bonito. Ah. E vai ver que o frio é maior quando eu não vou mais seu cobertor. Nem ouvi minha voz dizendo que já é hora, acorda, amor. Ainda é tempo pra nós, seu lugar é aqui. Nem passou, nem vai passar quando a gente ama é assim. Que sem outra vida é tão sem graça. Me liga agora, tô te esperando. Vou te contar. Sobremesa, cê vem curtindo, mulher, mas que beleza te ver sorrindo. É o que me faz ver o dia mais lindo. Viver em paz, nós dois no só caminho. Tô de mansinho, faça a pena valer. Te amo, odeio, mas ainda assim quero você. Só você, pra me ganhar com um olhar. Contigo até me perco, se dou direito de me achar. Briga, separa, quebra a cara e volta.
particular. Você merece o melhor, então vem aqui buscar. Faz barulho aí. Muito bem. Eu tô bem-vindo aqui pro sucesso desses caras. Pra que câmera que eu falo? Aqui, né? Vamos voltar pra cá. Oi, tudo bem? Tô aqui no meio da galera, vim pra festa, afinal de contas, tá todo mundo dançando aqui, eu vou ficar sentado ali por quê? Não, não? Chega aí, Léo, vamos pode falar ir. Mais perguntas do Twitter, como é que opa, tá aí? Vamos lá, lembrando que tem que usar a hashtag VevoSessions, beleza? Então vamos lá, cara, essa é uma pergunta que eu tenho curiosidade também, é do Celso Augusto SP. O que rolou na Suite 14? Ela existe? Olha! Suite 14 rola de tudo, né? Rola de tudo. Acho que o bacana de você pensar em temas de músicas, né? É você correr atrás e mexer com a imaginação das pessoas. Porque nossa, a gente bate tanto na tecla de que as pessoas têm que ler mais para criar a imaginação, para a imaginação fluir. A música não fala, em nenhum momento a gente fala, te pego e vou fazer você, não sei o que, lá na sua vida, então vou dar uma chicotada. E ao mesmo tempo ela te leva muito longe, né? Você viaja, você consegue entrar na safadeza sem você ouvir isso, a safadeza. Você falou. É, exato. Eu acho que é um discurso indireto mesmo. A malícia dela tá na pessoa, começa a ouvir, ela fala assim, pô, o nome da música é Suite 14, vai rolar um negócio aí, bicho. Aí você começa a música ali, vai ver que o filme é totalmente um romantismo, tá falando, meu, você se ferrou sem eu. Né? Aí aí como a gente fala, ela tem um entre ali, como é que se diz isso pra já entre o refrão e meio ali? Uma ponte, um antirrefrão. Um antirrefrão, que é muito forte, quer ver você fala assim, ó. Briga, separa! Quebra a cara e volta a ver! Não é refrão. Que o seu outra vida tô sem graça. Olha. Me liga agora, tô te esperando. Vou te contar o que eu tô imaginando. Continua? Suíte 14. Eu acho que nem dois, são dois, são mais, sabe por quê? É, pensa verdade. Nisso agora. Aí nós levamos a música pro Dudu Borges. O Dudu Borges começou a criar alguns sons, trazer alguns sons pra música. Aí ele fala assim, pô, essa música ela é totalmente falando de sacanagem, mas não fala de sacanagem, a gente tem que botar uns trem. Aí nós começamos a colocar, se você prestar atenção nela, tem uns... E um sonzinho, ela né? Ela remete vai ver. Um som de sexo, ela lembra alguma coisa. Aquela mensagenzinha subliminar. Subliminar, exatamente. Olha, aí... cuidado aí, se tocarem o disco dos caras ao contrário, vocês vão achar umas mensagens aí. Os caras são as novas Xuxas. Que... Vou te perdoar. Sangue! Se você botar Suite 14 50 vezes aí a mais, você me ajuda a chegar aos 10 milhões e eu gravar com ele. Pois então. Aí o que aconteceu? Fora a gente ter essa ponte, um refrão bacana, quando a música começou a ser produzida, o Diego conversando assim, ah, cara, se desligar a bateria dessa música aqui, fica parecendo uma coisa meio gringa, um trem muito... É um rap, né? Fora do sertanejo. Falei, cara, lembra até rap, né, velho? Esses toquezinhos aqui e tal. Foi por isso que veio a ideia de chamar o Guimê. Aí eu falei assim, lembra rap? Na época eu falei assim, leva o 50 Cent, o Eminem e tal. E aí o Dudu Borges falou assim, cara, é verdade, lembra rap esses toquezinhos aqui. Eu falei assim, ô Dudu, se desligar assim esses negócios, como é que faz desligar? O Diego falou assim, isso, vamos dar um mute aí na bateria, vamos ouvir como é que fica. Aí, pum, deu, foi dando uns mute, eu falei assim, vou mandar essa música desse jeito pro Guimê. O Guimê faz um rap. Uma letra. E uma letra, hein, rapidão nesse negócio aí, vamos chamar ele pro DVD que tem uma semana, vai dar certo. E vai lembrar muito o Sampa Crio. Pode crer que o lance vem o rap, aí vem o canto e tal. Aí não deu outro, eu liguei pra ele, falei, ó, e aí, cara, assim, essa top, ele, tô dentro. Falei, então tá bom, falta 5 dias pro DVD, se prepara. Aí... Caraca, foi assim, ele fez a letra dias antes do DVD. Aí ele foi num outro isso dia. Foi na quarta. A música foi na terça, na quarta ele foi pro estúdio. No outro dia. 15 minutos ele fez ali a letra dele rapidinho. Só tomou uma dose ali rapidinho. Não, ele chegou e falou assim: ele falou. Sede. Ele falou 2 minutos. 1 minuto e 43 eram palavrões. Elogiando a música, né? Aí eu falei, não compreendi, total. Ela é, né? Como é que se chama? Tudo isso aí. Ela é soda cósmica, né? Aí vai lá, tal, conversa também. Ele gravou, nós já fomos pra casa ouvindo. E foi a coisa mais louca do mundo, porque quando tocou no DVD, na gravação, o público do DVD
eram mais de 50 mil pessoas, eles nunca tinham ouvido a música. E se você assiste o clipe, você vê o povo pulando. Como é que o pessoal pula uma música que nunca ouviu, nem né? Sabe. Normalmente, né? Pra gente artista, é. Música, você se prepara pra ir pro show seguinte, você vai gravar um DVD que ninguém conhece, a música você fala assim, cara, é chão batido, né? Você vai cantar uma música super animada, tá só os dois lá. Essa é a hora que nós vamos comprar a cerveja. Aí tá o Camargo e o Camarguinho pulando e pô, tá assim, tipo, vamos buscar uma bebida, vamos ao banheiro e tal, vai. Essa é a hora da cerveja, vamos aí. Exato. E aí nós, foi muito engraçado, na hora que a gente começou a cantar a música pá, e veio assim, o povo começou a se animar na hora que o Guimê entrou, pum, pulou. Acho que a energia foi muito bacana, né? Ela veio com uma energia muito boa. Eu acho que é isso que faz, eu acho que quando você trabalha com amor, trabalha com coração, faz o que ama, e daí você vai para um DVD já com esse sentimento, assim, tipo, vamos fazer o melhor da nossa vida. Acho que isso aí transforma nesse é sucesso todo que a galera, eu acho que nos ouve aí. É. Tá buscando isso, né? Eles querem sentir do artista também o que ele tem para passar, qual que é o sentimento que ele tem para passar. Claro. Nós tivemos uma produção muito rápida, viu, Júnior, do primeiro DVD. A gente nós fizemos um CD com o nosso empresário. E aí o CD começou a andar, e falou assim, mas tá difícil vender, o mercado tá agora cobrando DVD demais, nós vamos ter que partir para um DVD. E no momento que a carreira nossa não tava tão legal para gravar um DVD, que é um custo muito grande, na época nós estávamos começando, né? Uhum. Então assim, gravamos o DVD. E quando nós partimos pro segundo, nós tivemos tempo, né? Para falar assim, pô, vamos preparar, alinhar, escolher músicas. Fazer um repertório. Ficamos 2 anos fazendo repertório, então tem músicas aí que a galera tá ouvindo, que nós já tínhamos escolhido e o compositor mandou pra gente há 2 anos atrás. Então, assim, eu acho que tudo que a gente não conseguiu fazer no primeiro, a gente aprimorou e foi... concretizar no segundo. Foi no segundo. Eu acho que, quem sabe, o terceiro a gente consiga fazer coisas melhores ainda pros nossos fãs, entendeu? Claro, vocês vão ver que a cada disco vocês vão sentir isso e aí... Até dançar, quero dançar um dia igual você dançou. Só aqui, ó, Michael Jackson. Au! Não, eu fiz a pose do Irmãos de Sábado à Noite e falei. Tá foda. Vamos pra próxima música. É, a próxima depois música. Dessa. A próxima Essa música. É uma homenagem a todas as mulheres ciumentas do Brasil, elas que vivem em burrasco. Você que gosta de som, você vai perceber o tanto de. Como nós viemos de uma escola, de uma base totalmente muito louca. O Diego nasceu no samba e eu aprendi a cantar numa banda baile. Então, assim, nós temos vários ritmos. Agora a galera vai curtir com a gente um som bem diferente. O nome dela é Emburradinha. Se liga só. Se eu empolgar, eu vou participar na percussão. Vamos lá, tá aqui. Liberado. Tá bom? Vai lá. Boa. Emburradinha com um sorriso no rosto aí. Agora, se essa menina já ficou emburradinha, imagina se pedir a senha do celular pra ela. Isso aí! Isso aí é problema. Pega, isso é a sementinha da Discord, aí, bicho. Todo mundo aqui já ouviu esse hit, não é não? Sim! Todo mundo tá ligado do que se trata. Pois é, e agora, recentemente, essa música entrou também no top 10 da Vevo. Vocês estão sabendo, vocês estão com duas músicas não no é top 10. Não é pouca coisa não, né? Porque a Suite 14, ela tá nessa lista já desde o começo do ano. Vai fazer um Graças ano. A Deus. Vai fazer um ano. E agora tem mais uma. Vocês estão com... Acabaram de ficar com duas... A gente queria agradecer aos fãs, né, cara? A gente, nada disso somos nós que forçamos vai lá, ouve. E são os fãs que acabam gostando do trabalho, começam natural, a gostar né? do teu DNA, porque o artista tem um DNA. Esse Lógico. DNA tem que agradar as pessoas. Lógico. Não adianta você, a música é feita pro artista. A gente já fala assim, o compositor quando faz, às vezes a música tem 10 anos, nunca aconteceu nada com a música. Vem um cara lá, pega ela, interpreta de um jeito, foi feita pra ele, né? Exato. Então, a gente fala assim, poxa, quando uma música como essa, que tem um tema tão atual, cai na mão de um artista maluco, igual é o Henrique Diego, que grava uns trem assim. Nós já gravamos. Gosto do diferente, né? Eu acho que tá inovando, tanto no ritmo quanto nas letras. Acabaram de misturar um reggae aí. Exatamente. Som, né? Ele rola um reggae com batidão, né? Vamos jogar o negócio. Pode jogar. Que é uma coisa que agradou a galera. Então, essa junção, às vezes com rap, às vezes com reggae, com rock, acho que os nossos fãs do Henrique Diego gostam disso, né? Dessa mistura, desse papo atual, sempre tá falando de coisas diferentes. Eu acho que isso é muito uma tendência de hoje em dia, Exatamente. Né? Porque, assim, existe uma busca de novidade, né? Os gêneros, tem muita coisa que já tá ficando muito repetida e a galera começa a misturar pra poder chegar em resultados. Você viveu 31 novos. Anos no sertanejo também, né? Praticamente você tem o paralelo, né? Exato. Olhando, ouvindo, acompanhando muito de perto. De perto. Exatamente. É que muita gente pergunta, né? Qual que é a diferença
do sertanejo, o sertanejo para o sertanejo universitário. Gente, sertanejo é um só. O que mudou foi o papo. É, antes se falava muito da roça, da fazenda. Hoje em dia o papo é urbano. Tudo nada. Se fala ainda de traição, se fala ainda de amores distorcidos, né? De casas que não estão dando certo. Mas eu acho que o que está mudando, que mudou para a nossa geração, é a maneira de dizer isso de uma forma mais assim, adequada, né? Trouxe mais para a geração de agora, para o que acontece na vida da rapaziada. Que tipo, como foi assistindo o DVD do seu pai, que fala dos 40 anos, de como eles começaram a fazer a linha do Barretos, que eles colocaram uma produção maior no DVD, coisa que no Brasil não existia. Uhum. Eles trouxeram uma produção de fora, aquelas coisas assim. Aí eu comecei a olhar e falei assim, bicho, o sertanejo já mudou na década de 60, desde a época que os caras eram só viola e violão, né? Aí entrou, não tinha bateria. Depois era baixo, aí depois violão, baixo, violão, viola. Veio isso aqui. Aí eles trouxeram as guitarras. Guitarras. Aí meu pai, meu tio colocaram Zé Rico, já mudando, inovando, né? O Leonardo e Zé Rico meteram os metais. Bateria. Tem essas histórias dos metais. Aí veio uma galera que gravou com orquestra. E aí começou a misturar com a sonoridade dos anos 80, né? Exatamente. Que foi na época que... exato. Então, foi bem interessante essa... Eu acho que a gente pegou o gostoso de falar, fazer um programa com quem entende de música é isso, né? O papo fácil, flui, né? Você vai embora. Ninguém aqui tá entendendo o que nós estamos falando, mas tá tudo certo. E a gente, antes de ir pra cá, comentamos com a banda, falei assim, cara, eu tô muito afim de estar lá não só por ser fã, não só... Porque quando você vai gravar um programa com alguém que vai falar de música, se você não admira a pessoa e confia tanto nele, você fica tão sem graça de falar sobre alguns assuntos, você fala assim, será que o cara vai entender? Vai falar assim, beleza, vou pro próximo assunto, né? Pode crer. Parece que não entra no assunto. Mas esse que é o legal do Vevo Sessions, realmente, porque a gente pode falar de parabéns música. Parabéns ao Vevo Sessions por trazer os maiores ícones da música aqui, né? Muito obrigado. Não só artista, mas um grande apresentador. Tá se revelando aí como um cara sensacional, verdade. Cantor. Ele é cantor. Bom, agora eu vou fazer o meu papel de apresentador. Vou chamar um VT, porque o tempo tá ficando curto. A Bebo tá preparando um novo programa que vai bombar muito, eu tenho certeza. Não tenho a menor dúvida disso. E o tema de estreia é justamente o lance do celular, que a gente acabou de falar, que acho que é a próxima música que vocês vão tocar. E então a gente vai mostrar aí pra vocês, se liguem no que tá vindo por aí. Essa galera que vem agora analisando, estudando e dissertando tudo sobre esse tema. Roda aí o VT. E aí, beleza? Tudo bom com vocês? Eu espero que sim. O vídeo de hoje é um vídeo muito especial, é um vídeo polêmico, é um vídeo mamilo, baseado na música Senha de Celular, que é a música nova da dupla Henrique e Diego. Mano, eu tenho uma parada que eu não posso ouvir uma música que eu fico tentando imaginar a situação dela na vida real. Se não deixa pegar o celular, é porque tá traindo, tá mentindo, alguma coisa tem. Se não deixa pegar o celular, é porque tá devendo, enganando de papo contra alguém. Fala galera, eu sou o Coelho e tô aqui com o Terror. Mentira, Terror não, pô. Vanessa Camargo, meu nome. É o meu, Henrique Diego. Bom, a gente veio aqui debater sobre o clipe Senha de Celular do Henrique Diego. Bom, empresta o celular pra mim rapidinho. Eu não vou emprestar nada. Se não deixa pegar o celular, é porque tá traindo. E tá... Mãe, empresta o celular aí pra jogar Tetris. Não, não vou emprestar. Se não deixa pegar o celular, é porque tá traindo. Olha, mandou beijo pra galera, meu Deus. Você viu aí? Você viu aí, ó. Tem duas, não sei se você percebeu, tem duas divisórias no palco, sabe pra que que é? Deixa eu te explicar, é que de um lado é hepatite A, outro lado é hepatite B. Se não deixa pegar o celular... E essa música entrega todos os segredos de alguém que esconde alguma coisa no celular. Então aqui eu vou dar 5 dicas pra você descobrir a senha do celular do seu peguete, da sua peguete. Há 15 anos atrás ninguém tinha celular. Celular que a gente tinha celular era, né? E hoje em dia faz parte da vida de qualquer jovem, né? De qualquer cidadão, né? Você fez, sei lá, 13, 14 anos, você já tá. Sentou no vaso, botou o pé no chão, ganhou o celular. Você quer falar alguma coisa aí? Eu queria falar um beijo pro meu pai, pra minha mãe e pra você. Especialmente pra você. Ele enganando de papo. Tá de papo comigo que eu sei. É real, essa música é real, hein? Aê, muito bem! Que legal! Muito bem, então vocês viram que o negócio vai ficar sensacional. Eles estão montando aí um programa só com os caras, com a galera mais bombada da internet, inclusive o Léo Baixo que tá aqui no meio da galera. Aê! Muito bem! Foi muito legal gravar esse vídeo do Centro Celular. Eles falam muitas verdades, levar o celular pro banheiro
Tá na cara que tá traindo. É pra jogar, pô. Não, gente, pra passar coitado. O tempo, às vezes não tem TV no banheiro, né? Que é uma coisa muito difícil de ter, né? Tu aquela coloca... da cobrinha que vai aumentando, sabe? Faz tempo, hein? A gente gasta. Mas foi muito legal e queria agradecer a Vevo a oportunidade aí que deu pra gente, sabe, do YouTube. Total. E, pô, legal pra caramba e trabalhar com música, eu adoro música, então valeu. Tamo demais. Junto. Fiquem espertos. Fiquem espertos, tá chegando muita coisa boa aí. Isso mesmo. Pô, e a gente pegou uma ponte bacana, então quer dizer que começa tudo isso aí com sobre o celular, né? Estamos super atuais, então. Muito bacana. A música tá na veia mesmo. Poder fazer parte da atualidade, né? Vamos cantar? Vamos ver. Se já de cara pedir desculpa pra quem tem problema com isso aí, porque a culpa não é nossa, né? A culpa é de vocês. A culpa é de vocês. Que fazem coisas erradas com o telefone, atrás tá bom? Da telinha daí do seu celular, viu? Nós só estamos fazendo música. Abre o olho, companheiro. Sua casa vai cair. Eles só estão retratando a realidade. É, exatamente. Exatamente. Vamos. Simbora! Parece que o povo já aprendeu a cantar, você viu? Você viu, galera? É hit, mano. Se não deixa pegar o celular! É porque tá traindo, que tá mentindo, alguma coisa tem. Se não deixa pegar o celular, é porque tá devendo, enganando de papo contra alguém. Só queria fazer uma... Já aconteceu com vocês? Levanta a mão com quem aconteceu aí, vai. Ainda existem pessoas verdadeiras. Uma salva de palmas para pessoas verdadeiras. Muito bem. Aconteceu comigo que o Diego lembra dessa história. Tá, meu, vou te contar. É verídico. É verídico demais. Verídico. Vocês costumam cantar coisas que acontecem com vocês assim? Com certeza, acho que... É legal, né? Porque aí você fala com propriedade do assunto. Você sabe essa música? Então, qual que é a próxima que vocês vão tocar? Qual que é o tema da próxima já? Esqueci você. Já retrata assim, a vontade nossa de cantar uma música com um ritmo, vamos dizer assim. Pode falar antigo, cara? Eu acho que bolero não é uma coisa antiga. Bolero é um ritmo, mas é uma coisa que aconteceu muitos anos atrás. Então, já é a vontade nossa de retratar algumas coisas que nós ouvimos quando criança e que era gostoso. E que hoje a gente percebe assim, ó, nós temos um público jovem, mas ao mesmo tempo é porque... Os mais velhos não vêm aqui, mas eles estão em casa querendo ouvir você, né? Eles botam disco em casa, ouve. Então a gente queria agradar, talvez, assim, aquele público que gosta de ouvir um arranjo bem diferente. Um arranjo que não é essa coisa tão só pra frente, só batida pop. Falar um pouco mais também de amor, de um romantismo, né? Eu acho que a dupla tem essa facilidade de poder cantar tanto as músicas mais agitadas quanto as músicas mais românticas. Então, acho que isso aí acaba nos ajudando a não só conquistar os nossos públicos mais jovens, mas sim também o pai dessa galera que curta Henrique Diego. Pensando no show, né? Totalmente show. Você sabe que show, você não consegue fazer um cara pular 40 minutos. Show é muito importante. São momentos, né? Mesmo que você vá em um show, uma micareta, enfim, lá, você sabe que tem um momento que o cara põe umas 4, 5 músicas românticas. Esse então é um momento beijo na boca. Beijo na boca, flertar. Alguém aí tá de casal e no meio, não? Rolou um. Então, agora aproveitem, viu? Agora é a hora. Agora é a hora. Essa é a pegada do sertanejo mais clássico, A gente tá tentando, né? Um dia a gente chega lá e alcança a qualidade a qual a gente, desde pequeno, somos fãs aí. Christian Ralph, Chitãozinho Chororó, Zezé de Camargo Luciano, João Paulo e Daniel. Esses dias nós recebemos um carinho muito especial do Daniel, ao qual ele foi participar de um programa que o tema era Tietando, né? Aí ele falou assim, eu tô tietando hoje aqui o Henrique Diego. Poxa. As caiu pra trás, né? Eu recebi aquilo no celular, acordando bem cedo, tipo assim, era quase umas 4 horas da tarde. Aí eu olhei e falei assim, ele falou isso mesmo? Verdade? Pera aí, eu liguei para umas 4, 5 pessoas, vocês assistiram, vocês viram? Sim, é verdade, você não tá acreditando. Eu falei assim, preste a vontade. Mãe, acorda! Ele falou isso mesmo, você chama a ambulância? Chama a ambulância! Faz a glicose? Muito bem, galera. Bom, aqui a gente esquece você, mas a gente não esquece de registrar esse momento, porque, afinal de contas, é um momento histórico, e a gente, todo o programa a gente tem feito uma foto pro Instagram da Vevo, que é o Vevo_Brasil, como vai aparecer escrito na tela agora. Aê! Tá foda isso, hein? Funcionou. Rapaz, agora tá vai ensaiado. Apagar. Atenção. Isso tá ensaiado. Isso tá ensaiado. Demais esse programa, cara. Bom, por isso ele é demais. E porque
se a gente esquecer de fazer esse registro também, a gente acaba sendo linchado pela galera que vem aqui, porque com o pessoal vai contando, todo mundo gosta, né? Contando com no show, momento. No show a gente, nós fazemos aquela selfie, aquela coisa, e a galera, quando você não posta, eles falam assim, ô Henrique, você filmou nós lá, não postou? E cadê? Cadê? Então, vamos fazer a foto, chega aí, mano, nós vamos fazer a foto, chega aí com a galera. Em vez de ser linchado, façam um selfie. É. Cadê a nossa câmera também, a nossa GoPro também? Nós temos uma GoPro, velho. Vocês também têm? Temos, cadê? Mas a gente compartilha com vocês a vem, foto. Vamos. Pronto, chega aqui, vou ficar no meio de você, eu vou ficar de E. Aê, todo mundo sorrindo. Diga X. Tá cheio de câmera no palco, bicho. Feliz. Aê. Tá bom, era só no Instagram, hein? Senão já vira a sessão de fotos aqui, que isso. Oh, essa aí, né? Ele é cortadinho, ele não tá vendo. Os olhos dele estão em outro lugar. Bom dia ao vivo que é isso, né? O cara cai ali, cara, tropeça, não é nada não, tudo não. Ah, tá tudo certo. É pelo amor. Ao vivo é assim mesmo. Se você quiser conferir essa foto, cadê? Tá aqui. Se você quiser conferir essa foto, é só você entrar então no Instagram da Vevo, Vevo Underline Brasil, confere lá, a gente vai postar, vocês podem compartilhar também. E vocês também já podem olhar a foto de vocês com a gente aqui. Desde já. Já não precisa falar mais. Que, foi um dos melhores programas que a gente participou na nossa história. Aliás, vou aproveitar que você já olhou pra galera e vou apresentar o pessoal da banda. Tá rapidinho aqui também pra gente. Porque na sanfona, Diego. Fala o Wellington. Eu não consigo chamar de Wellington. Não? Porque o apelido dele é Cabelinho. Cabelinho? É Cabelinho. É cabelinho. Tá certo. E aí, Wellington. Na guitarra, Leandro. Leandro. Nos teclados, Felipe de Castro. Nosso maestro e no violão. Pajé. Pajé. Não, se chamar ele do nome dele, ninguém vai conhecer. Nem a família dele. Nem a família dele. O nome dele é Heber Soria. Mas... Aí, o Weber tá aqui com a gente. Na bateria, Felipe Narras. Ele bem elegante hoje, meteu uma gravatinha. Então vai no contrabaixo. Vai. Hoje é dia de missa, né? Ó, no contrabaixo, por que será? Mancha. Na percussão, você vai entender por quê. Etô. Por quê? Etô. Tá certo. Eu ia pedir dele de maisena, mas aí tinha um... como. Antes dele entrar na equipe, ele era magrinho, né? O cara vai pra estrada, começa, né? Virou vovó Zona agora e tal, vai engordando. Na estrada é muito difícil comer direito, cara. Na estrada é perrengue, né? Perrengue total. Perrengue sempre. Você, os seus horários são trocados e acabou que você... Às vezes você tá sem fome nenhuma, mas você fala, ah, não vou comer agora. Duas horas depois você tá com uma fome danada. Não a única coisa comer. Que tem pra você comer, não são todos os dias que você tá cantando em grandes cidades, né? Que você pode sair de casa a qualquer você hora. Você pode pegar um fast food, né? Um fast food. É, ver uns negocinhos então, fritos no camarim. É. Aí então, assim, três horas da tarde, padaria, bonezinho aqui, um óculos escuro. E falou assim, me dá duas coxinhas, mais uma... É assim, vai embora. Batata doce, vai embora. O pai não comeu, morreu daqui, tá tudo certo. Bom, nós vamos seguir aqui. Cadê? Olha que bonito que eu tô lá, cara. Essa semana a Vevo invadiu. A Vevo invadiu o Insta de vocês. Essa semana. É verdade. Ainda bem que eu não que faço besteira. Roubaram a nossa senha e invadiram o nosso Insta. Mas eles que nos aguardem. Nós vamos tentar dar um jeito de descobrir a senha. A minha mãe não tá viva, tá no céu. Tadinha, né? Mas já foi cedo. Mas deve estar me vendo em algum lugar. Olha do lado de quem eu tô, mãe. Olha só. Abre a porta. Cara, eu queria tanto fazer isso, cara. Você não tá entendendo. Não, deixa eu contar, viu? Ficar quieto. Imagina, mano. Já fui em show. Fomos no, você já foi já em show? Já fui no seu show e já? Fiquei tão longe do palco. Você chegou tão longe que você eu não enxergava, cara. Não via. E eu queria mesmo ver sua irmã na época, né? Mas. Mas é. Conta essa história aí, Mas. O que é imortal, né? Aquela coisa... Não morre. O que é imortal no final, né? Não morre. Não foi. Bom, nós vamos seguir aqui. Cadê? Essa parte eu já falei. É tudo decorado, viu, gente? Fica bem tranquilo. Ah, agora a gente vai contar uma notícia aqui que não é muito... você leu o JTP. Já se adiantando, você já tá sabendo. Essa aí pede, bom, né? Hoje, esse programa... Esse programa é o último programa... Passa pro lado de cá, que agora eu fico aqui na... Isso, obrigado. Esse é o último programa dessa primeira temporada do Vevo Sessions. Eu achei que ficou fraco esse A. Vou começar de novo. Esse é o último programa dessa primeira temporada do Vevo Sessions. Mas é com o Henrique e Diego!
Henrique Diego sempre acabando com os lugares onde chega, né? Quem chega faz o último. Aí então, eu tô encerrando aqui, não, mas é... É bom ano que vem tem de novo, viu, gente? Mas é, vocês vieram aqui porque foi pra encerrar com chave de ouro mesmo. Foi uma dificuldade trazer obrigado, vocês aqui, você é muito pô. Esperto, você resolveu o negócio, cara. Tá ficando feio pro nosso lado. Bom, e pra comemorar essa história toda, a gente recebeu um presente de um parceiro nosso que já virou sócio aqui mesmo. Que é o Lucas Silveira, da Fresno. Pô, grande amigo nosso. Exato. Ele é amigo de vocês que também. Demais, ele é fizemos programa junto já. Então, ele mandou um presente pra gente, mas antes tem um videozinho pra gente conferir e entender essa história. Roda aí. É, galera, último session da temporada e eu quero brindar isso de uma maneira especial. Eu quero levar um presente que vai deixar todos vocês com água na boca e é por isso que eu tô aqui, ó, num pico tradicionalíssimo do bairro. E olha o Elias ali, ó, já tá botando a mesa pra mim. Pô, e aí, Lucas, só comer tudo bem? Bem-vindo. E aí, cara? Tudo bem? Tudo bem. Tudo e você? Cara, tua confeitaria tá linda, mas tu tá pronto pro obrigado. Dia 5? Dia 5? O que vai acontecer dia 5? Acontece que o Sebrae está iniciando um grande movimento para que as pessoas pensem em valorizar o pequeno. Que pensem sim em procurar os produtos dos pequenos negócios. Para participar, ou melhor, para se preparar, é só entrar no site www.compredopequeno.com.br, clicar em Eu Sou Dono de um Pequeno Negócio, se cadastrar e pode, inclusive, por exemplo, criar seu próprio material de divulgação, gerador de campanha digital e tem também as dicas e materiais para você decorar a sua loja e atrair mais clientes, tá vendo? Muito bem, agora o Léo tá entrando aí com o nosso presente. Ô, delícia! Ô, delícia! Vamos sair mas daqui! Isso aqui é pra todo mundo. Todo mundo vai gordinho! Pra comemorar tudo aqui, toma. Toma essa delícia, ó. Distribuindo uns quilos, umas calorias pode pra pegar, galera. Pode pegar, gente. A galera tá com vergonha aqui. Todo mundo pode pegar, gente. É verdade. Já tá pago. Já tá pago. É de graça, galera. Diego vai roubar lá. O Diego foi pegar um pra ele também. Malandrão. Vou deixar aqui, tá né? Certo. Vai que depois bate aquela foto. Depois você separa um pra mim também, viu, Léo? Pode deixar. Você obrigado. Pra 3, 4, 5, 6, 8. Obrigado, Lucas. É, isso valeu, aí. Lucas. Agora valeu vou agradecer. Obrigadão, Lucas, pelo... O cameraman tá na frente da minha câmera. Com licença. Obrigado. Aí, corta pra cá. Obrigado. Corta pra cá, direção. Eu tô mandando esse negócio aqui. É. Lógico. Apresentador, pô, diretor. Pra... Agradecer o Lucas, muito obrigado pelo presente, Lucão, é isso aí. O que, na verdade, o que eu mais gostei foi que o Lucas, ele realmente aderiu aí ao movimento do Compre do Pequeno Negócio, que é do Sebrae, que vai acontecer agora no dia 5 de outubro, então já tá aí, fiquem ligados. E vamos todo mundo participar. Pra participar, o negócio é o seguinte, pra você encontrar o negócio mais próximo de você, o pequeno negócio de onde você quer comprar, você entra no site... compredopequeno.com.br, que tá escrito aqui de novo. Ah, é. Pera aí, só um pouquinho, www.compredopequeno.com.br. Pronto. .com.br. Muito bom. Voz do dublador de cinema. É. De I got you, Richard. Vamos voltar pra aqui. Se você quer, então, encontrar um negócio pequeno perto de você, pra você participar dessa história, no site compredopequeno.com.br, você faz lá a sua pesquisa. E você pode encontrar e fazer também parte desse movimento. Beleza? E já que a festa tá armada, que a galera já tá comendo, eu quero aproveitar também pra zoar e beber. Vamos zoar e beber? Vamos aí? Tá fechado? Vamos zoar e beber! Eu vou zoar e beber, vou tocar uma mana e levar a mulherada lá pro meu apê, que é pra gente beber e depois parar. Sou da mulher, mas já preparei, abasteci a geladeira pra lotar de cerveja. O moído vai ser bom demais, o prédio vai balançar, e a cachaça subir, não tem hora pra parar. O cheiro da lua vai todo mundo tirar, sai do chão aí. Vamos lá.
sempre ser você, que é pra gente beber e depois parar. Oi, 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 e depois parar. Fazer um movimento lá no meu suíte 14, hein? Entrou, botou na boca, pai. E já preparei a geladeira da lotada de cerveja. Vindo, mas é longe demais. O prédio vai balançar. A galera dança. A cachaça vai subir. Vai fazer zuzu. Não, não, não. Não tem hora pra parar. O cheiro de amor no ar. Quem veio aqui no Rebo Sérgio, sai do chão. Faz barulho aí. Muito bem, palmas! Bom, galera, é com muito orgulho. Não! E também com a sensação de dever cumprido que a gente chega então ao fim dessa primeira temporada do Vevo Sessions, encerrando com chave de ouro. Foram 12 shows, 12 programas, todos ao vivo. Com muita interação de todos vocês de casa, da galera que estava aqui presente também. Muita alegria da nossa parte, porque a gente realmente gosta muito de fazer essa história toda aqui. Então é justamente por isso que a gente vai sair de férias por um tempo, para preparar surpresas novas e para muito em breve também. A gente não vai demorar para voltar. A gente colocar mais uma música, beleza? Entre as 10 também. Os caras querem ficar com as 10 músicas deles. Verdade. Obrigado a todo mundo aí, viu, pelo carinho. Não é fácil, não, você, depois de 13 anos de carreira, chegar a um ponto em um grupo seleto de artistas, né? Você. E você ter duas músicas junto. Agora a gente sempre comenta. Se fosse só uma e tá entre as 10, já era bom. Até a número 1 ainda poder chegar ao ponto de 100 milhões de acessos. E a número 1 há quase um ano já, né? Agora a segunda. Então, ó, relembrando, aproveitando que a gente tá falando disso, campanha hashtag 100 milhões. 100 é o 100, viu, gente? É, 100 milhões, hashtag 100 milhões na suíte 14. Beleza? 14 também. Põe aí embaixo, manda aquele cara pôr lá embaixo, não? É, até. Aê! Tem um Gasparzinho ali que é muito rápido. Tá esperto. Cara, tá já esperto, na hora. Tá rápido. Então vocês fiquem ligados aí. E também, ó, não se esquecendo que se a gente chegar a 100 milhões de dezembro, ele vai cantar com a gente, vai tocar e nós vamos fazer uma produção, um negócio assim. Nós vamos fazer um barulho junto. Falou, tá falado. Então, mais uma vez, dia 5 também tá chegando. Daquela história que a gente acabou de falar, do Compre do Pequeno. Então vocês fiquem ligados, participem, porque é um negócio muito legal. É muito importante pra gente também dar essa girada na história toda do Brasil e a gente poder favorecer a galera que tem os mercados pequenos, ainda mais nessa situação do dia, nessa situação que o país se encontra agora. Acho hoje que dia, né? O pequeno só vai crescer se cada um de nós fizermos a nossa parte também. A nossa também. Parte. Então é muito importante essa campanha do Sebrae aí. Nós estamos juntos. É isso aí, estamos todos juntos. E galera, muito obrigado pela presença de vocês. Obrigado vocês todos de casa. É isso, realmente foi muito legal todo esse período que a gente passou junto. A gente não demora pra voltar. E agora eu vou pro meio da galera curtir aqui a saideira e vocês mandam uma saideira pra gente poder fazer festa. Já que ela é a primeira da Vivo, então vamos fazer ela mais uma vez. Suíte 14. Muito obrigado, Vivo! Obrigado, galera. Valeu! Muito obrigado a cada um de vocês que vieram hoje aqui pra brilhantar esse programa maravilhoso, hein? E vai ver que o fio é maior quando eu não for mais seu cobertor.
Nem ouvir minha voz dizendo: já é hora, acorda, amor. Ainda é tempo pra nós, seu lugar é aqui. Nem passou, nem vai passar. Quando a gente ama, é só se for. E se é que sem outra vida é tão sem graça? Me liga agora, tô te esperando. Vou te contar o que eu tô imaginando. Suíte 14, banheira de espuma. E nós dois se amando e a lua por testemunha. Jantar luz de velas, champanhe com cereja. E a vida inteira o nosso amor de sobremesa. Quem gostou do programa faz um barulho, amarelo. Sobremesa, cê vem curtindo com mulher. Mas que beleza te ver sorrindo. É que me faz ver o dia mais lindo. Viver em paz, nós dois no só caminho. Vou te mansinho, faço a pé na barriga. Te amo, odeio, mas eu assim quero você. Só você, pra me ganhar com um olhar. Contigo até me perdi, dou direito de me achar. Essa. Briga, separa, quebra a cara e volta a ver. Que sem outra vida é tão sem graça. Me liga agora. Te contar o que eu tô imaginando. Suíte 14, banheira de espuma. E nós dois se amando e a lua por testemunha. E jantar luz de véu e champanhe com cereja. E a vida inteira o nosso amor de sobremesa. Suíte 14, banheira de espuma. E nós dois se amando e a lua testemunha. E jantar luz de vela, champanhe com cereja. E a vida inteira uma salva de sobremesa. E a vida inteira o nosso amor. Quer ser durona, mas é sensível como um vidro. Se emociona, por nós ela nem uma hidro. Mas como o brilho da estrela que brilha, ilha particular. Você merece melhor, então vem aqui buscar. Vem. Vemos, Sessions!